Show! Galera, espero que vocês tenham gostado. E se você conhece, né, ou lembrou de alguma referência parecida, seja na animação ou até mesmo na proposta de algum movimento, deixa aí nos comentários que depois que eu terminar de fazer o vídeo de todos os personagens, eu vou fazer um outro especial apenas colocando as referências que vocês estão comentando nos vídeos. E só do personagem nono já tem um monte, então deixa aí embaixo, beleza? E não esquece de deixar o like, se inscrever no canal e compartilhar com seus amigos, tá certo? Forte abraço e até o próximo Flipper! Eu vou mostrar o que acontece com quem não se inscreve aqui no canal.